Galera, tô com meu filho aqui, ó, vim socorrer ele. A SX aqui parou. E aparentemente, pessoal, ó, só a dica pra vocês aí. Ó a situação que tá aqui a bateria, tá com bastante zinabre. Tava um pouco pior até, né? Trouxe aqui o voltímetro pra ver. O carro tá com a bateria, tá com 10 volts só de carga. Ó, 10,36, tá vendo? Então essa bateria aparentemente tá descarregada. Ó a bateria boa aqui que eu trouxe aqui pra vocês verem. Peguei a bateria do meu Tida lá, ó. Então, ó, essa bateria tá com 12 volts. Então, muito provavelmente, aquela bateria ali tá arriada. Eu vou pedir para ele dar a partida lá só pra gente ver o barulho que vai fazer aqui. Pode deixar. Então, assim, piorou. então a bateria tá totalmente descarregada. Tá sem bateria. Agora vamos trocar a bateria para ver se ele vai pegar. Ou essa bateria aqui ela pifou, ou descarregou. Então vamos pôr a outra bateria, ver se ele pega e se está carregando, né? Se o carro está carregando a bateria. Pessoal, troquei aqui a bateria, ó. E coloquei a bateria aqui que eu peguei lá do Tida. Vamos ver se o carro vai pegar. Vai lá, Pedro, liga, ó. Dá partida lá. Deixa ligado. Grava aqui pra mim. Eu vou ver se o carro tá carregando a bateria. Vou ver se o carro tá carregando. Ele tem que dar mais do que 13 a 14 volts. Ó, tá dando 14,62. Então o carro tá carregando a bateria. Então significa que o problema pode ser a bateria. A bateria deve ter ido pro saco, aquela bateria lá. Problema resolvido, graças a Deus. Bom, deixa ele ir rodando aí. Vamos juntar as coisas pra gente ir embora.